bicho. A mão direita. Vai entregar o troféu ao vencedor dessa luta, Nilson Maria. Levanta o cotovelo direito da Prefeitura Municipal de Campos. O direito, Bruno. Levanta o cotovelo direito. Aê, boa, calma. Bruno, cotovelo direito levanta. Aí, Bruno, tá certinho, presta atenção. Na queda, a passada, Bruno. Na queda, a passada. Lembra da passada, bicho. Calma, calma. Bruno, a base tá errada. O que a gente combinou? Isso aí. Mão direita, aí, abre o cotovelo direito, Bruno, cotovelo direito, isso, tá quebrando certinho, esse lado mesmo que a gente falou, isso aí, não entra pro outro lado não, Bruno, tá entrando pro lado errado, o que a gente combinou? Não, não, isso, pra mim, aí, abre o cotovelo direito, aí. Bruno, se quiser dar queda, tem que dar a passada, hein, bicho? Abre o cotovelo direito. Aí, isso. Calma, abre o cotovelo direito. Tá certo, calma. Não pode andar pro lado errado, que a gente combinou. Preparar para a próxima luta, Eduardo Jamelão. Aí. E Roberto Gordo. Jamelão da Aliança e o Gordo da Grace Barra. Bruno, vamos dar um ataque aí, Bruno. Bruno, atenção naquele tiro, hein? Da mão esquerda, o tiro da mão esquerda. Vamos aí, é isso aí, Bruno. Andou, andou, vamos, vamos no tiro, acredita, Bruno. Aê, isso, vai. 3,5, Bruno. Tá andando pro lado certo. Drama. Aê. Não tem nada nessa merda. Onde é que eu pego? Bota na guarda, cumprir. Todo mundo recebeu entrega aí. Pra minha luta eu não lembro. O cara não recebeu nada. É? Mandou na luta, até? Bruno. Uma pegada só. Bota na guarda, cumprir. Aí, isso, a mão direita, levanta o cotovelo. Vamos, Bruno, aí, vai. É isso aí, Bruno. Bruno, tenta ir na perna dele com a mão esquerda, roda. Isso, roda pra ir, é pra ir, pra ir. Aí, defende, aí, vai, vai. Bruno, Bruno, viu, a rodada pra fora, ele vai entrar, ele te mata, pega a perna, bicho, é aquilo mesmo, vamos. What?